Oi, gente, tudo bem? Estou aqui com a Xerri. Dá oi pro pessoal, Xerri. Dá oi pro pessoal, Xerri. Como eu prometi no outro vídeo, eu vim trazer as comprinhas lá do Potecom pra mostrar pra vocês. Uhul! Tava muito show. Algumas coisas a gente ganhou, sabe? Por exemplo, marcador de página. Gente, olha. Quem avisa amigo é, ó. Eu vou colocar em box sobre esse passeio, ó. Quem for do Rio Grande do Sul. Eu fã do Rio Grande do Sul e fã do Harry Potter, ó. Eu vou ler pra vocês, ó. Magical Day. Passeio no Expresso Mágico. Jantar temática de boas-vindas no Castelo Cave de Pedra. Seguro viagem. Participação do youtuber Reni Santos. Números musicais ao vivo de... Para, Xerri, ela tá comendo o sapo de chocolate. A Harry Potter Musical Brasil. Interação com personagens da série. Ai, que show, gente. Meet Greet com o Reni Santos. Tirar foto com ele, né? E a Harry Potter Musical Brasil. Legal. Tematização especial da Armada Hogwarts. Transporte saindo de Porto Alegre. Bebidas não inclusas. Embarque na magia. Aí o contato, ó. Eu vou deixar o contato aqui pra vocês. Dá pra ver? Tá? E o valor que eles me passaram... foi R$394, quase R$400, é a janta e o passeio, tá? Ó. Movetour, muito legal. Eles estavam lá no evento do PotterCon também. E, gente, vou andar na Maria Fumaça do Harry Potter, gente. Vai ser muito show. Ai, eu vou adorar. E quando vai ser? Primeiro, vai ser no primeiro sábado de setembro, tá perto, hein? Aí, olha só os marcadores que eu ganhei. Esse dá pra focar. Ah. Ó. Legal, né? Esse. Ganhei esse aqui. Esse aqui. Vai ser útil. Legal, né? E esse dos animais fantásticos, gente. Olha. Então, esse aqui eu ganhei. E a Escola de Magia e Bruxaria do Brasil estava lá. Aí eu conversei com o cara. No final, eu vou colocar... eu vou colocar a propaganda dele, tá? Não tô ganhando nada. Só pra ajudar ele e ajudar quem é fã também. Porque quem é fã não se importa, né? De ir a São Paulo, ir a Porto Alegre, ir atrás do Harry Potter. Olha o que ele me deu, gente. Olha que bonitinho. Gracinha, né? Ele me deu esse aqui. Então fica até o final que vocês vão ver a propaganda da escola. Ó, essa escola aqui, ó. Da Escola de Magia e Bruxaria do Brasil. É lá em Campos do Jordão. Então, chega de enrolação, vamos mostrar o que eu comprei. Quando você chega, né, você ganha o crachá, mas você, esse passaporte mágico que eu comprei, Galeão, não dava direito a essa fita. Daí eu comprei a parte e fica mais bonito, né, gente? Ó, fica muito legal. Esse que eu comprei.
Comprei esse boneco aqui. Vocês viram, né, que tinha um monte de coisa de artesanato. Tinha um monte de Dobby, mas eu prefiro comprar o Harry, porque eu não achei bonito, não. Olha só. Nada a ver, gente. Nada a ver. Tá feinho. Eu devia ter dois botões verdes aqui, ó. Eu vou ver se eu compro o botão verde pra fazer os olhinhos dele, que eu não gostei, não. Ó. Eu comprei o artesanato do Harry. Comprei esse chaveirinho que eu adorei, gente. Esse foi caro, ó. Esse foi R$ 30. Eu acho que no AliExpress tem por menos. Mas não esperar 3 meses pra receber, né? Ó. Olha que gracinha, gente. Olha que gracinha. Chaveirinho do Harry. Ai, muito fofo. Muito fofo. Lindo, né? Gracinha, gente. Gracinha, né? Comprei. E eu não vou usar, não. Vai ficar pra minha coleção. Cheio. A gente não repara a minha voz, porque eu tô com dor de garganta ainda. Eu voltei de viagem. E logo, logo eu vou colocar os vlogs da viagem pra vocês. Eu fui a Fernando de Noronha, então convido vocês pra assistir os vlogs da viagem. Vamos continuar. Ó, comprei pra guardar de lembrança. Dá pra pôr caneta dentro. Meio sujinho. Ó, gente. Pottercon, um copinho. Não sei quanto custou. Acho que foi R$ 10, 15. Pra lembrança serve. Comprei uma cerveja manteigada no canequinho pra ganhar o caneco. Também vai na minha coleção. Vocês lembram desse quadro que eu tenho? Ó, eu tava esperando uma foto bem legal pra pôr aqui. E adivinha? Lá você podia bater fotos, né? E escolher o cenário. Aí eu tirei duas fotos. Uma você já sabe, que é o chapéu seletor, né? Essa aqui. E um ímã atrás, ó. Mas eu não vou botar na geladeira. Essa. Eu ganhei essa aqui com o pessoal. Olha que legal, gente. Com os atores. Muito legal, eles me deram essa. E eu quis tirar lá na plataforma, ó. Ficou legal, né? Essa aqui tá bem. Bem bacana pra pôr no meu porta-retrato. Então vamos lá. Por isso eu trouxe o porta-retrato, gente. Esse porta-retrato eu comprei em Los Angeles esse ano, quando eu visitava o Museu do Harry Potter lá no Parque da Universal. Tem vídeo do quem tá chegando de paraquedas, ó. Tem vídeo no meu canal sobre os parques, tá? Eu visitei os dois parques nos Estados Unidos e visitei o Museu do Harry Potter em Londres. Muito show, gente. Muito show. Ai, não ficou legal, não. Peraí. Gente, não come meu sapo de chocolate. Ai, ela tá dando pau aqui no. Ela tá dando pau aqui no Harry. Cherry. Ah, agora sim. Agora sim. Gostei, gente. Olha só. A bruxa sumida, olha aqui. Ai, eu adorei. Ficou legal, né? Ai, adorei. Adorei, adorei. Olha. Adorei, gente. Ficou muito show. Lindo, lindo, lindo. Meu porta-retrato. Peraí, deixa eu ver. Olha que comprei. Ó, eu tenho esses brinquinhos, né? Que eu comprei no AliExpress. E tinha um cordãozinho, acho que cordãozão. Ó, R$ 15, caro. No AliExpress é menos. Mas eu não tinha, né? Olha, gente, que bonitinho.
Será que dá pra abrir mais? Olha. Ficou legal. Gostei. Ficou legal. Gostei, gostei, gostei. Viu? Olha, olha o que eu comprei, gente. Comprei o chapéu. Eu comprei o sapo de chocolate. Comprei o sapo de chocolate. Por falar em sapo de chocolate, os dois chaveirinhos do sapo de chocolate e o livro, eu vou enviar essa semana, gente. Por quê? Esperando as canecas do meu canal ficar pronto pra mandar junto um souvenir do meu canal, tá? Então por isso que tá demorando, mas não, não se preocupe. Todos os três vão ganhar. Todos os três vão ganhar uma caneca do canal e os prêmios. Dois chaveiros e a Lilian Potter, é isso? Vai ganhar um livro. Então, ó, quem ganhou o concurso ali, a promoção do canal deste ano, eu vou enviar essa semana sem falta. Só tô esperando receber as canecas do canal, ok? Ó, gente, isso aqui não é lá dos Estados Unidos. Não é. Foi feito aqui no Brasil. Ó, não comi ainda. Achei. Olha o cheirinho aqui, ó. Olha que cheirinho. Tá cheio. Achei. Tá louco pra comer o chocolate. Vai ganhar, ó. Sapo de chocolate. Eu vou dar pro meu filho. Eu não gosto muito de chocolate. Olha, gente, olha quem eu ganhei. Olha quem eu ganhei. Tô feliz. Eu ganhei o alvo do Dumbledore, Xerri. Eu ganhei o alvo do Dumbledore. Xerri, eu ganhei o alvo do Dumbledore. Sim, olha lá. Ó, cheirinho bom, né? Não vai ganhar o sapo, não. Eu vou dar pro meu filho, não pra você. Ai, adorei, adorei. Então eu ganhei o alvo. Bom, o chocolate nem vou guardar porque o começo não estraga, né? Mas a caixinha eu vou guardar. E a minha caixinha, a outra, eu não mostrei, né, no vídeo atualização, porque eu não sei nem que foi. Não acabou ainda, espera aí, que não acabou. Ai. Olha o que eu comprei, gente. Ai, comprei. Dinheiro de Hogwarts. Sério. Quando eu fui pra lá, eu não quis comprar. Porque eu achei que não era interessante. Mas agora que a minha coleção já tá legal, o dinheirinho deles é interessante, sim. Ai, porcaria, não vai abrir. Alô, Romora! Ih, Deus, deu uma cega aqui. Olha, vem três moedas. É a cara, dá R$25, R$24. Essa aqui é a maiorzinha. Um galeão, um galeão. Ó. Um galeão. Bonita. Aí vem a de prata. Essa é pesada, essa é bonita. Essa aqui vale o quê? Um cicle. Um cicle. E a pequenininha. Gringotes. Tá escrito Gringotes. Banco Gringotes e um Knut. Um Knut, Knut. Ó, são três. Três moedas. Agora eu já posso ir pra lá, ó. Já tenho dinheiro pra ir pra lá. Tem dinheiro pra ir pra lá, Xerri, viu? Legal, né, gente? Muito legal. Pra mim, aumentar minha coleção. Legal. E falta só mais uma coisinha. Não acabou ainda. Falta só mais uma coisinha. Ah, gente! Falta mais duas coisas. Que não deu tempo de mostrar tudo. Eu vou mostrar a foto que eu tirei da Giovana. A Giovana é um docinho.
No segundo dia ela foi uniformizada. Então, uma boneca. Ela parece que saiu dos filmes. Muito bonitinha. Ela não quis participar do concurso cosplay, mas ela tava bem legal. Olha o que eu comprei, gente. Primeiro eu comprei essa aqui, ó. Keep calm e carry a wand. Fique calmo e saque sua varinha. Legal, né? Dá pra pôr aqui. Eu vi o pessoal botando. Aqui fica legal. Ó. Olha esse aqui, ó. Se beber, não dirija. É legal. Olha aqui que eu comprei. Que lindo. O bolo de aniversário do Harry. Gente, ano que vem eu vou bolar coisas legais pro canal pro ano que vem. Então, ó. Quem não é inscrito, se inscreva porque eu vou bolar coisas legais. Ó. Cerveja manteigada. Que legal. Um bolo e a cerveja. Aí, se você beber, você não dirige. E se você estiver nervoso, saque sua varinha. Fique calmo, saque sua varinha. Adorei, gente, adorei. Calma. Agora vem o principal, o que eu comprei. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. A Xerri já foi deitar lá. Posso com isso? Olha a Xerri onde que tá. Sim, eu comprei a capa. A capa da Grifinória. Olha, gente, eu adorei esse aqui. Que lindo. Ai, tá. Olha onde que a Xerri foi. Xerri, sai daí, Xerri. Olha, gente, eu comprei. Eu comprei porque a que eu tinha era dos meus filhos, né? Eu não tinha uma. Xerri, dá licença. Dá licença. Deixa eu mostrar pro pessoal. Dá licença, ô Hermione Grande. É o meu animago. Olha, gente, a capa. Custou. Olha, tinha uma lojinha lá que vendia por 189. Falei, ah, não dou isso tudo não. E aí, a outra tava por 150. Daí no segundo dia eu fui ver. Não, daí no final do primeiro dia eu voltei lá. E tava por 120. Eu falei, ah, quer saber? Se for comprar o tecido e mandar fazer, né, a mão de obra, vai dar mais ou menos isso mesmo. Então eu comprei. Ai, agora tem um pra mim. Não preciso pegar dos meus filhos. Olha que show, gente. Que show. Eu vou no passeio do trem da Maria Fumaça com esse aqui. Ai, eu tô feliz. Pottercon em casa. Tá cheio de coisa de Pottercon. Aí, gente, ó. Fanzona assumida, ó. Eu desafio aí uma pessoa com a minha idade, sem ser a J.K. Rowling, né? Eu desafio alguém com a minha idade. Gostar tanto de Harry Potter assim como eu. Tchau! Vamos fechar aqui. Adorei, gente. Adorei, adorei, adorei. Me conte aí nos comentários qual foi o item que você mais gostou. Se foi o meu porta-retrato. Não, o porta-retrato não tá valendo. Se foi minhas fotos. Ó, minhas fotos. Opa! Minhas fotos. Se foi os canecos. Se foi o boneco. Se foi o sapo de chocolate, o alvo do Dumbledore, gente. Muito show. Eu sempre quis ter ele. Se foi esse aqui. Marca a página.
se foi chaveirinho ou se foi cordãozinho das relíquias da morte, se foi o meu, a minha fita, os meus botões, se foi o sapo. Deixa aí. Achei, tá louca pra pegar o sapo. Não vai pegar não, hein, minha negrete. Obrigada por assistir. Gente, se vocês gostaram, não esquece de deixar seu like. É importante pro canal. Obrigada por assistir. Quem for novo no canal, se inscreva pra não perder nada. Em setembro vai ter o passeio da Maria Fumaça. Vou deixar em box aqui maiores detalhes, ok? Tchau, obrigada. Tchau. Tchau, gente. Tchau. Olha, eu tô com a varinha do Snape. E tem porta-varinha. Porta-varinha. Haha. Haha. Tchau. Show, né, gente? Show. Vai, pode falar. Fala, só eu vou conversar. O que que tu precisa aqui? Eu falo, aí eu explicar da escola de magia? É, como tá. Funciona. Tá. Onde quer? Oi, tudo bom? Aqui é a escola de magia e bruxaria. Nós trabalhamos em Campos do Jordão. Toda a estrutura de escola ele é... tem quartos, janta, almoça, tudo lá. E vai para estudar, vai para ser um bruxo de verdade. Eu sou professor de voo, eu também ensino quadribol, tem competição das casas. É, e são 4 dias de onde a pessoa vai lá para aprender. Tem seleção de casas, você mesmo escolhe sua casa. O ambiente é todo bruxo, tem refil de pra tomar que bruxo, que é o nosso refrigerante, que é bruxo. Também tem cerveja manteigada, tem baile de formatura com banda. Olha que legal! E é uma vivência mágica. Tá, daí se inscreve no site, mas... Isso, se inscreve no site, escola de magia e bruxaria.com.br. A próxima vaga, a turma é quando? Próxima turma vai ser agora nas segundas, agora em agosto, nas duas últimas final de semana. Final de semana. É, de 18 a 21 de agosto. De agosto. No Campos do Jordão, São Campos Paulo. Campos do Jordão. Valeu, muito obrigada. Gratidão. Tchau.